Chegou a mesa, a portuguesa, de novos rumos, traz com certeza, ao sabor das nossas estrelas desta mesa, a portuguesa. As estrelas estão a chegar. Malta, vamos à horta. Dusca! Então, Dusca! O que é que foi, bichote? O que é que foi? Pá, ensinei-a muito bem. Ela vai comigo a caça, que é o mais educado que existe, a Dusca. E é muito respeitadora, sabe tudo. Eu, quando chassar com a besta, ela ajoelha-se, para tudo. Pá, tudo cão impecável. Só que em fevereiro encontrou animais menos fortes, que são ovelhas dos vizinhos, pá. Tive que pagar ao Chico umas 7, o outro pastor mais umas 30, pá, aí esquece. Eu mudei-me para o Alentejo, eu vivo aqui. Mudei-me aqui há 3 anos, mais ou menos. Minha mulher e filhos vivem em Lisboa. E eu vou para Lisboa trabalhar, para o restaurante. Demoro 50 minutos, estou perto. E depois começámos a construir uma horta biológica, quase praticamente. Há um produto em grande massa, fazemos um prato no Semanaras sempre daqui. A minha parte primeira de trabalho passou a ser aqui. Isto lembra muito a Jugoslávia, não tenhas dúvida, é mesmo. Bem, são belas, boas memórias de que ficou de lá, não é? Mas foram todas afastadas de lado, ficaram boas. E então consegui pedir aos meus tios de lá também sementes, então temos tomates, temos montes de produtos mesmo, peras, ameixas, pescos jugoslavos, abrunhos amarelos, pá, mesmo muita coisa que planto de lá para cá, e isto tem tudo a ver, não é? Se eu não tiver um bom tomate, uma boa horta, eu não posso apresentar uma variedade de tomate ao cliente, um bom gaspacho, porque apresentando assim é completamente diferente que eu estou, sim, é 2 caixas de tomate só sabor para o restaurante. Origem de tomate, não sei, pode ser Peru, Espanha, Holanda. Tu podes temperá-lo muito bem, aquilo ficar saboroso. Mas se tu não entregas a tua alma lá dentro, tu não és cozinheiro nenhum, passas a ser um fantoche, meu. Tu queres é produzir a tua própria pessoal sementeira, o teu próprio tomate, o tomate que é o mais doce, o melhor que tu comeste. Pegas logo nele e ias, espera aí. Eu até no meio do jantar sei tirar às vezes sementes dos tomates ou dos pimentos, que eu acho que são muito saborosos, porque quero secá-los, porque para o ano acho que vão dar muito mais qualidade daquilo que deram este ano. Existe uma variedade de Bósnia de tomate. Temos milhares, já te mostro vários. Está espetacular. Queres sempre mais, acho eu. Eu sou dessas pessoas que quero sempre mais, nunca estou satisfeito. E tu queres um bom produto, queres ainda mais. Não consegues levar à perfeição, mas conseguires levar o cliente à ecstasy. O meu trabalho é ver o cliente com um sorriso gigante na tromba e... O que é que se passou aqui, sabes? É dar socos na boca, pá, pá, pá. Pá, ele quando o come tem que sentir que alguém está-lhe pá, pá. Isto é gigantesco. É a agrofloresta, um sistema misto de florestal com agrícola. Tentamos encruzá-los. O espaço. Ao mesmo tempo que fica uma floresta implementada para o futuro. Basicamente isso. O mais difícil é aturar-me a mim, acho. Não, isso aí, tipo, sem dúvida alguma. Nós fazemos planos trimestrais. Sim, dentro do realismo, não é? Exatamente. Fazemos planos dentro do realismo trimestrais. As ideias, olha, o que é que vão querer para o menu para o ano? Pensa-se um bocadinho do que é que se planta, o que é que se vai plantar. Chefe Manelito. Outra coisa. Não se esqueça de morangos, se faz favor. Pá, e coisas para nós comermos, vamos fazer aqui uma jantarada. É muito melhor do que ter o mercado em casa. A tua casa é o mercado, que é diferente. Master do áudio, está-te a incomodar a música? Queres ligar? É que eu não consigo viver sem música, sabes? Pá, eu ouço tudo, mas sou um grande rocker. Pá, rock and roll é blues também, adoro. Hoje talvez vais ter uma surpresa. Dois grandes amigos meus vão passar cá. Eu não lhes disse nada, né? Mas espero que eles tragam instrumentos. Esta casa, como te disse, é
vem muita gente aqui, vem pessoas da terra, que eu gosto muito. Pá, o Vítor Pereira, um dos meus melhores amigos, que me ajudou quase em tudo, não é? Eu chamo-o anjo da guarda, o homem que me deu um tiro aqui entre os dois pés. Ele todo entusiasmado, acabaram-me conhecer, não é? O gajo da televisão, o chefe, etc. Mas ele é muito apuro, boa. É das melhores pessoas que eu conheço na vida, sem dúvida. E ele, ao meu lado, assim como está a câmara, estava ao meu lado, a falar comigo, pegada na mão, a falar comigo, todo contente. Pá, chefe. E de repente o gatilho prende na faca que tinha na cintura, de remate, pum! E dá um tiro aqui. Eu estava assim e dá-me um tiro aqui. Assim. Entrou em choque, não viu onde é que entrou o tiro, e eu fiquei muito a calmo e disse: tranquilo, Vítor, já estive na guerra, não me acertaste, está tudo bem. E continuei à espera. E ele: tu és um bicho de mato! Tu és um bicho de mato! E olha, ganda nome para uma marca: bicho de mato. Dia seguinte, liguei advogado, registrei a marca, fizemos cerveja e vinho bicho de mato. Radionica. Coisas morangos. Então comes. É toda a diferença de uma cozinha e de uma muito boa cozinha. É tão simples como isto. Mas ao menos eu já me dei um pato, uma açorda de porco, um arroz de cabidela. Isso vai continuar na história de gastronomia, que é cultura em geral, não é? Portuguesa, nos próximos 1000 anos, 2000 anos. E as minhas receitas, as tuas receitas, as receitas do outro chefe, pá, elas vão e vêm, sabes? Já comeste tudo, não é para comeres, é para apanhar. Aquele pinheiro costuma dar ótimas espinhas. Anda, olha, é aqui. Este é do melhor. Cheio de pinhas com pinhões. Para o mato apanhar frutos e transformar isto numa sobremesa ou num prato, não é? A questão é, queda. Como é que foi a queda? Foi muito alta? Caem pinhas todas para fora, o que é bom. O que é exemplo do que temos à nossa volta. Se tu olhares à tua volta, é todo... Estes 50 árvores pequenas são filhos deste pinheiro, ok? E essa é a parte boa, é a parte que eu gosto mais de proteger, é não pisá-los, porque isto é o futuro. Se este pinheiro está cheio de tanta pinha boa, estes novos vão ser iguais, não é? O que tu vês aqui, isto para mim é um consultório de psicólogo, é uma paisagem que te enche a alma. Só este ar, este oxigênio, desta nortada que está a vir, faz-te viver mais anos, faz-te respirares outro mundo. Acho que está bem, chefe. Vamos ter que descer isto tudo lá para baixo. Sou padeiro. Temos pão? Eia, que bom. Olha, a que horas à noite sai de primeira fornada? Às 10? Posso ficar às 10 da noite? Sim. E fazes-me aqueles pãezinhos de chouriço quentinhos, uns? Até mais tarde. Vou levar o resto do pão logo. Até já. Olha aqui para dentro. É mesmo um forno antigo, alentejana, como deve ser. São lindos, pá. Eu costumo vir aqui sempre com os putos dos meus filhos quando estão aqui de folga. Acorda, o Mateus, a 1 da manhã, é o mais velho, aquele mais alto, a 1 da manhã, entramos aqui para dentro, vens com chouriço, pá, ele faz um momento quente. Eish, tão bons. Está combinado, vizinho, um abraço, até já. Oh, um amigo meu, onde é que eu faço tudo, construo em ferro, faço ali com ele, e agora estamos a tentar forjar umas facas, ele é um pouco louco, mas é boa gente. Frankie! Então a ideia é fazer umas facas personalizadas e todas as artesanais, feitas na forja antiga mesmo, que é feita através do calor, não é? O Frank é que é especialista nisso, eu ando a estagiar com ele para aprender isto. Não vale a pena bater com força, é deixar o martelo trabalhar. Natural. Vixe, chefe. Olha, olha, olha. Agora já ajeita-se.
Enquanto esta está a aquecer, eu quero-vos mostrar uma coisa genial do Franco. Andem cá. Andem cá. Começou a fazer quadros gigantes, como vês este. Tens para passar mão aqui, é genial. Começou a trabalhar o ferro com sal e o ácido. Isto é uma autêntica arte. Eu acho que na cozinha, em qualquer profissão, curiosidade é uma das maiores virtudes que podes ter. Pá, eu sou um nato curioso, tenho curiosidade de tudo, então tento aprender tudo. Já passei, já trabalhei com padeiro, já estive ali duas noites, embora já estive na padaria a trabalhar em miúdo. Aqui aprendo tudo sobre ferro e esta partilha, eles vão cozinhar comigo, muitas vezes. O Franco fez um festival comigo da cozinha, pá, pergunta-lhe. Foi bom. Olha, e o bacalhau, quem é que fez? Fui eu. Foi o melhor bacalhau com grau que comi alguma vez. Estás a brincar? Por ano, eu... Ontem eu estive aqui, tivemos de fazer o teste da faca e preparei-lhe o jantar, trouxe-lhe o jantar, olha, para ver se me tratava bem. Franco e meu irmão, és o maior. Olha, isto agora não dá para trabalhar sem gasolina. Temos que ir beber uma mini, comer um torresminho quando deve ser e um caracol para continuarmos a trabalhar, está bem? É aqui no Café da Aldeia. Até já. Boa tarde, meus senhores. Bom apetite. Epá, não me digas isso duas vezes, pá. Não, olha, no pãozinho isso é que era. Maravilha. Estás bem, meu irmão? Tudo bem, meu amigo. Bem disposto? Olá. O que é que eu desejo? Tens aí um caracol? Tenho. É, pá, maravilha. Dei um pirizito rápido. Tão gordas. Tão gordas e tão boas. João, não tenho tempo, João. Vou ter que ver, João. Um gajo vem visitar o João, nunca acaba só por beber uma mini, nem um bom medronho. Acabo sempre de comer muito e depois venho aqui ajudar-lhe com a cozinha. Que é assim que servem os amigos. João, isto é para... Para onde? Ponho nesta aqui de 4, certo? Está ótimo, frango. Está muito bem temperadinho, João. Está perfeito, maninho. Bem, temos caracóis para o petisco. Olha, receitas aqui do Alentejo. Ganda, João. Eu ofereci o livro, João, uns 2 anos atrás, para aí, quando vim aqui. Mas este é mesmo aqui da aldeia, estás a ver? É espetacular. Com receitas da aldeia, ervas aromáticas aqui autóctonas nossas. É espetacular. Olha, falando nas ervas aromáticas, vou roubar um pouco de orégano, está bem? Uma petiscada para fazer uma saladinha de tomate assim, não tenho que andar pelo mato a apanhar, João. Neste preciso momento, vamos para um sítio muito especial. Eu chamo adega, mas não é uma adega, é um túnel, é uma garagem mais velha. O vinho não é só feito nas adegas luxuosas e nas coisas ricas, é feito com simplicidade, é preciso ter gosto, amor para saber o que se faz. E decidimos no final fazer um vinho que é um pet nat, que é mistura de branco, tinto e rosé. É aqui perto, no meio destes montes todos. Pisca! Então, Pisca, amor, como é que estás? Mr. Daniel! Não é o melhor vinho do mundo, mas bebes bem, não? Bebes bem, bem fresco. Exatamente. É que isto é uma autêntica aventura, hein? Comprámos umas cubas pequeninas que havia aí de segunda mão para fazermos. O Daniel é o filho do Dirk, Dirk de Importe. Só que o Dirk é muito teimoso e eu gosto de estar muito mais com o filho. Isto daqui é um cozinheiro, não sei se vocês conhecem. Exato. Mais ou menos. Pai, são barricas François Ferreiras famosas, que é das melhores barricas de Borgonha, que são usadas, que roubamos ao pai dele. Queres provar algumas? Temos gelo, Miguel trouxe gelo. Tem muito sentimento. Tem como nós gostamos. Ele gosta de vinho, mas gosta ainda muito mais de água. Exatamente, gosta ainda mais de destilar. Olha este quadro, tenho que mostrar. Quando fazemos vinhos naturais, porque temos que vir duas vezes ao dia, aqui dentro, para estarmos minimamente organizados. Eu tinha que acordar de manhã e à tarde, ou à tarde e à noite, mas sempre de manhã e à tarde, e vinha aqui. E com um abanico, a abanar a vinha, a fermentar o vinho. Uma guerra não poder sair daqui, todos os dias vir aqui. Olha, vamos picnicar. Pisca, não roubas isso, ok? Eu estou a dar isto e ficas contente com isso. Filma bem a técnica. Filma bem a técnica.
que é assim que ele treina para, para servir lá no restaurante. Isto é serviço público, hein? Roda, roda, roda o prato, roda o prato. Estás a ver? Exato. Esquece. A fogo é isto, sabes? Isto para mim é cozinhar no fogo, é estar de um lado, no outro lado, no terceiro lado, no quarto lado, estás sempre à volta de fogo. Isso é cozinha. E aqui estamos a fazer o Sács Bósnio, que é uma coisa típica de cidade da Sarajevo. São os dois lados de brasa que vamos assar os burecos vários. Temos espinafres, couves, carnes, etc. Esta gaiola toda é construída para pendurar aqui em cima legumes, etc. Faz-se um fogo a esta, uma volta disto tudo e os jambés saem para fora. E depois assamos aqui nestes espetos todos cabritos, leitões, borregos, pernas inteiras, mãos de vacas inteiras. É, a minha casa está sempre cheia de gente, eu gosto muito de pessoas. Nasci numa casa que sempre recebia pessoas. Os meus melhores amigos, uns deles são meus trabalhadores, né, que trabalham comigo. Os outros são meus amigos, que é o Paulo Furtado e o João Cabrita, que são para mim... Cabrita é o melhor saxofonista português, isso não, nem para mim é indiscutível. O gajo quando pega naquele instrumento, parece eu quando pego numa faca a picar cebola. Não há brincadeiras. E o Paulo Furtado, eu sou rock-on, não é? Gajo de rock and roll. Está incrível? Paulo Furtado, ajuda aí. Vamos lá pôr aqui lhapas em cima, só chegou. Duas filas assim. Adoro o João. Adoro o João. Cada prova do João para mim é um abraço humano, sabes? Este barulhinho é tão maravilhoso, sabes? Quando tu sentes a crosta-se a fazer no bureque. Ainda não bebemos vinho de porco. Isso. Gênio! O carro está incrível! O carabineiro! Os amigos, os carabineiros, os percebes buregos e as lapas. Lhapas! É isso, lhapas! Os amigos também fazem carabineiros! Mesmo no bairro Alto, isto aqui é o Sem Maneiras. Vamos agora começar as nossas mise en place. E aqui é a zona da cozinha quente. Aqui preparamos os snacks frios. Esta é a zona da pastelaria. E aqui passamos o snacks quentes e a primeira parte do menu, pois vocês vão descobrir, que chamamos Bem-vindo à Bósnia. Era uma evolução natural, ou seja, o outro restaurante abriu, acho que 2009, há muitos anos. Acho que foi dos primeiros restaurantes com menu de degustação em Lisboa, só a fazer menu de degustação. E era um conceito que estava desgastado. E o Lhuba também precisava de mostrar que conseguia fazer mais do que tinha feito nos últimos 10 anos. E a aposta foi este restaurante. E a transição foi, pronto, como todas as aberturas de restaurantes são duras, muitas horas, muitos dias. Aí, então, tudo pormenores feitos durante os últimos meses de obra. Esta foi uma das prateleiras feitas pelo Frank, em ferro, mas valeu a pena mesmo. E mesmo este restaurante, ou seja, a decoração, tens os ferros, tens a pedra, tens uma parede toda por reconstruir, acho que é um bocadinho um espelho do que é a vida dele. E ele adora estar aqui.
Como é que é, Chiquinha? Saudades, Chiquinha. Vocês lembram? Sim, nós temos alguns clientes que vêm à procura da experiência, temos alguns clientes que vêm à procura dele, temos um bocadinho de tudo, mas aquilo que nós gostamos de servir é boa comida, bem feita, boa pancada na boca, tudo cheio de sabor. Não há um momento aqui no menu que seja, isto é um bocadinho mais soft. É sempre a subir e isso também caracteriza um bocadinho a personalidade do Lhu. É muito intenso, desde a quantidade de pratos, são 17 momentos que vão para a mesa. Há desde os pratos bósnios, desde a loiça bósnia, a loiça feita e desenhada pelo Lhu. Acho que não encontras isto em mais lado nenhum. Acho que só constatam também tão irreferentes e tão diferentes de toda a gente. Silêncio, deve-se cantar o fado, não é? É um bocadinho assim esta cozinha. Aqui estamos a fazer um papadum com cebola, que é comido como snack, só de entrada frio. Vai só com uma mão direto. E deste lado são as minis beterrabas recheadas com maio. É frescura, terra, logo no início do menu. Depois abrimos por dentro, fazemos uma tampinha e recheamos com um maio feito de endro. O endro com a frescura de verão e a beterraba ressalta muito o sabor. Incrível. O tal papadum que vos tinha falado em cimentos de coentros com cebola. Apesar do menu ser o mesmo, tentamos a vender salas de experiências distintas. A estufa, o ambiente mais confortável, mais relaxado, mais easygoing. Aqui, a mesa de jantar, uma mesa comunitária que fazia barulho por dois restaurantes e foi o maior desafio, principalmente o que se pensava em relação à Estrela Michelin, mas foi sem problema. Agora, do lado de lá, temos o Luís Ortiz, é o nosso chefe de cozinha aqui do restaurante. Luís é mexicano, traz algumas influências também que nós gostamos muito à nossa cozinha. Também um dos grandes responsáveis pela nossa estrela. Também é um bocado que caracteriza o Sem Maneiras e o Lhu é adaptar e querer adaptar tudo um bocadinho de culturas diferentes àquilo que nós cá fazemos. E depois lá ao fundo, todas as luzes à volta apagam-se e o foco é mesmo só na comida, aquilo que vai na mesa. Aqui tem que ser uma zona mais intimista, um jantar a dois, esta é a sala mais apreciada. Todas as mesas têm uma decoração diferente e esse foi o foco. Temos os paralelos da estrada, do bairro Alto, literalmente arrancados do bairro Alto, que o Lhu, quando tinha o 35, o nosso último restaurante, que este substituiu, quando ele o abriu não tinha muito dinheiro para comprar a louça e uma das ideias foi logo desde o início, com os snacks que ele servia, foi servir em cima, entre os paralelos da estrada. Já servimos aqui também, agora é o nosso centro de mesa. Um bocadinho mais barato também, comprar a louça. Só agradecer à Câmara de Lisboa. Ok, muito bem. Aqui são snacks mornos, como eu costumo chamá-los. Tem aqui um pequeno broccolini, que é maravilhoso. E aqui temos charuto de Sarajevo. Eu, quando levei aqui para toda a Sarajevo, eles não queriam acreditar a quantidade de tabaco que malta fuma. Eu sou mesmo grande de fumadores, então fizemos da massa mãe fermentada uma forma de charuto. Por dentro leva um ligeiro purê de batata, que a batata é o principal alimento na toda a antiga Jugoslávia. E por fora tem o tabaco, só que não é tabaco. O que é que nós fizemos? Há campeonatos na Jugoslávia sobre fazer torresmos. E são mundialmente conhecidos por isso. Então este tipo de torresmo é um torresmo que é frito inteiro e depois desfaz-se, vai-se desfiando e fica em filamentas e parece mesmo, de facto, o tabaco de enrolar, se olhares por dentro. Ah, quando o Lhu chega, ele gosta sempre de provar tudo, vai provar as bancadas todas e depois há sempre ajustes a fazer e depois lembra-se uma ideia nova que teve e quer logo pôr em prática, apesar de nós termos o restaurante cheio, temos que começar a dar serviço. Tivemos aulas de expressão dramática. Antes de abrir o restaurante, os improváveis estiveram aqui duas vezes connosco. Sim, porque aquilo que nós tentamos fazer é que tudo seja propositado, mesmo quando há erros, as pessoas sentirem que
que é o normal. Normalmente é isso que nós conseguimos fazer e ninguém se lembra depois disso. E, ao invés de, quando cai um copo no chão, irmos a correr pedir desculpa a toda a gente e marcar o erro. E foi isso que nós aprendemos com as aulas que nós tivemos antes de abrir o restaurante. E é o que nós continuamos a fazer. E assim também ajuda, podemos fazer... Isso é que partimos copos todos os dias, que é para o ato ser... É o que o Manel tentou fazer também. E tu também tens tentado fazer nos últimos tempos. Sim. Nós sentimos o peso todos os dias, antes de ganhar a estrela e depois de ganhar a estrela, porque para mim, só o facto das pessoas ficarem cá e terem que pagar 125 euros por um menu, já me dá esse peso. Ninguém pode ser daqui insatisfeito. O que é que fazemos aqui? Ao passo cogolho, recheamos com queijo por dentro e anchovas. Eu adoro anchovas, isto chamo minha salada mista, que é uma coisa extremamente simples. Depois, quando se aproxima, colocamos o molho, colocamos um pouco de framboesa congelada. Ralamos trufa por cima e, por cima da trufa, ralamos o parmesão. Depois, a salada é acabada, com a framboesa liofilizada por cima. E está pronta. Valência, Madrid... Não deve ser assim tão difícil, acho eu. Portugal não tem assim tanto, infelizmente. Tem maneiras disto aqui. Mais rápido? Ganhei? Sério? Provavelmente foi o pior dia para se jantar neste restaurante, porque estávamos aqui em festa, todos aos gritos e aos saltos. No final também decidimos convidar as nossas famílias, para na eventualidade de ganharmos a estrela, estarem aqui a jantar connosco, para celebrarmos isto em família, porque eles também sofrem muito em casa pela nossa ausência. Fizemos muito barulho, mas obviamente no, antes do final, antes das pessoas saírem, ainda conseguimos celebrar com essas pessoas, ainda conseguimos celebrar com toda a gente com champanhe, para elas não saírem daqui a pensar que nós somos os malucos. E que simplesmente andámos aqui a correr aos berros. E foi o que realmente se passou na cozinha, na sala. Foi um bocadinho... Choro, riso, tudo. Sim. Ficámos aí até às... Eu e o Lhubo dormimos aqui no, dentro do restaurante, acordámos com uma ressaca desgraçada. E ainda fui almoçar ao Ramiro nesse dia, comi umas cervejas e comi marisco. O Miguel foi lá ter comigo. Dona Manuela. Acho que é a rua. Dona Manuela é o alter ego do Manel. Quando faz comida, quando faz comida de staff. Mas hoje não é o dia. Hoje não é o dia. Acho que é frango com arroz. Frango com arroz? Olha, isso nunca comemos. Não. Isso é nova. Temos um frango à mexicana. Um frango à mexicana? Queres elaborar? Ou ainda não podes? É uma especialidade do Chef Luís que ele vai nos presentear com iguarias mexicanas. Estás confiante? Estou confiante. Não, isto é demasiado, se os gajos vêm assim de férias, não podem ir, meu. O único. Fogo, bora, Mike, reunião. Como é que estamos? O único. Ora bem, começámos às 7, com 3 mesas, 2 mesas de 3 e 1 mesa de 2, sem restrições alimentares. Às 8h30 fechámos com 2 mesas, 1 mesa de 1 e 1 mesa de 4. Ok. Mais alguma coisa? Pois não. Sandip, queres contar as tuas férias? Cozinha. Não te apetece? É que estás com ar, eu gostava mesmo de saber a história das tuas férias. Foi bom, não foi? Mas foi bom! Férias foram boas. Malta nova que entrou, está bem? Estão a gostar de estar cá? Ótimo, é o que interessa. Espero que vos corra bem. Chefe Maldonado está aí para dar-nos cornos. Miguel também, por isso desejo-vos todos um bom trabalho. Vamos lá para dentro? Bom serviço. Bom trabalho, malta. Somos os filhos dos filhos, dos peregrinos do mar. Dos peregrinos do mar.